Fala aí, galera! Mais uma questão de matemática, Enem de 2013, prova azul, questão 154. Já peço aí sua curtida no vídeo e aquela inscrição no canal se você ainda não for inscrito. Então vamos à questão. A lei da gravitação universal de Isaac Newton estabelece a intensidade da força de atração entre duas massas. Ela é representada pela expressão F igual a G vezes M1 vezes M2 dividido pela distância ao quadrado, onde M1 e M2 correspondem às massas dos corpos, D a distância entre eles, G a constante universal da gravitação e F a força que um corpo exerce sobre o outro. O esquema representa as trajetórias circulares de cinco satélites de mesma massa orbitando a Terra. Ou seja, eles vão estar aqui, ó. A órbita é circular, eles vão estar aqui ao redor da Terra, circulando. Qual gráfico expressa as intensidades das forças que a Terra exerce sobre cada satélite em função do tempo? Então, essa questão é bem legal, tem essas cinco opções aí. E vamos descobrir qual é a correta. A primeira coisa que eu quero que você perceba é o seguinte, ó. Esse G aqui, que é a constante, ó, constante universal de gravitação, esse aqui é a constante, então não muda com o tempo. Certo? Perceba aqui, ó, que os gráficos ele é a força em relação ao tempo. Quando o tempo aumenta, o que é que acontece com a força? Tá certo? É uma função que relaciona tempo e força. Então perceba que o G é constante. M1 e M2 é a massa aí da Terra e de cada satélite. E perceba que nem a massa do satélite vai mudar com o tempo e nem a massa da Terra. Quando passar, sei lá, 5 horas, a massa do satélite não mudou. Você tem isso bem claro na sua cabeça, né? Então, isso daqui também é constante. M1 é constante e M2 também é constante. E a distância? O que é que acontece com ela quando passar o tempo? Vamos ver aqui. Por exemplo, vamos pegar aqui o A. A distância de A até a Terra, ó, é essa aqui que eu estou apresentando de vermelho. Digamos que quando passar uma hora, ó, esse satélite esteja aqui, ó, por exemplo. Você está vendo que a distância continua a mesma? Ó? Depois, esse satélite vai mudar, vai vir para cá. Ó. Perceber que quando for passando o tempo, esse satélite vai girando aqui na órbita. Como essa órbita é circular, com o passar do tempo, então veja que aqui eu vou variando o tempo, mas a distância continua a mesma. A distância nem aumenta e nem diminui. Nem aumenta nem diminui. Ela continua sobre a órbita. Não importa o tempo que passar. Então, essa distância também é constante. Isso vai acontecer para todos os cinco satélites. Então, a gente constatou aqui que a distância também é constante. Ou seja, eu tenho aí valores que não mudam. Quando eu operar entre eles, também não vai mudar. Ou seja, essa força aí vai ser uma função constante. Agora perceba que a distância ao quadrado está no denominador. Então, quanto maior for essa distância ao quadrado, menor vai ser a força. Quando eu aumentar aqui, ó, a distância ao quadrado, quando isso aqui aumentar, o que é que vai acontecer com a força? Essa força vai diminuir. Porque a força é inversamente proporcional ao quadrado da distância. Presta atenção, eu não estou dizendo que a força é inversamente proporcional à distância, e sim ao quadrado da distância. Então, presta atenção. Então, quando eu aumento o quadrado da distância, a minha força diminui. Isso é um pouco lógico, né? Quanto mais próximos os corpos tiverem, mais atraídos eles vão estar. E quanto mais distantes eles estiverem, menos atraídos eles vão estar. Então, uma coisa a gente já sabe: a função ela vai ter um gráfico constante, ó. Vai ter assim, todos os cinco satélites vão ter uma força constante aí de atração a respeito da Terra. Então, aqui a gente já pode descartar, ó, a letra E, porque veja que não é constante, a força vai aumentando. Aqui também descarta e descarta também a letra C. A gente ficou apenas com a letra A e a letra B. Qual é o satélite que está mais distante da Terra? É o A. Então é onde a força vai ser menor, porque a distância é maior, o quadrado da distância também é maior. Então é onde a força vai ser menor. O A é onde a força é menor.
Depois, qual é o segundo mais distante? É o B, ó. Então, é o segundo onde a força vai estar menor. Depois vem o C, depois vem o D e depois vem o E. Perceba que o A em relação ao B está invertido. Perceba que a menor força é o E, mas perceba que o E está mais próximo da Terra. Então, aqui há uma força de atração maior do que o A. E vai aumentando essa força aí, ó. Então, perceba que daqui para cá teve um aumento nessa força. Daqui teve um aumento ainda maior porque eu dividi pela distância ao quadrado. Daqui um aumento ainda maior porque eu dividi também pela distância ao quadrado. E daqui também um aumento ainda maior porque eu dividi pela distância ao quadrado. Então, ó, a menor força é a maior força é a E. Porque aqui está mais próximo, que é o E, é onde tem a força maior. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham compreendido. Aquele abraço, se inscrevam no canal, deixa aquela sua curtida no vídeo e até a próxima aula. Tchau, tchau!